Bom, a gente já mostrou para vocês o Brix Pro, que é esse computadorzinho ultra compacto com Core i7 da Gigabyte. Mas aqui no stand deles, na Computex, nós temos outras variantes desse projeto ultra compacto aqui. Logo aqui do lado, nós temos a Gaming Series, que eles trabalham com dois modelos. Nós temos um modelo aqui da AMD, aí ao invés do processador Intel Core, nós temos uma APU A8. E logo ao lado nós temos aqui uma da NVIDIA, que volta a ter processador Intel. Só que tem um detalhe, vocês devem ter reparado que nós temos games abertos nesses dois sistemas. E a razão disso é que nós temos uma placa de vídeo dedicada. Claro que é óbvio que não cabe uma placa tradicional de desktop aqui dentro. Então o que nós temos aqui são os chips para notebooks das duas empresas. O vermelhinho aqui da AMD vem equipado com uma R9 M275X. Então aqui nós temos o Dota rodando logo aqui atrás. E a versão da NVIDIA já vem com outro chip, vem com o chip GTX 760. Nós temos aqui o Battlefield rodando. Então, são computadores bem compactos, utilizando aí os chips de notebook. Então, tem um aquecimento menor e consegue aí operar nesse espacinho bem pequeno. Você vê um computadorzinho bem compacto. Apesar de estar rodando o Battlefield logo ali do lado, ele não está aquecendo em excesso. E mesma coisa aqui com o modelo da AMD. Então, essa aqui é a linha Gaming. E também temos mais uma variante de Brix por aqui, que está logo ali na frente. Outra variante desses computadores compactos, e esse aqui é para quem realmente quer algo mais compacto ainda, é esse modelinho aqui com um processador Core i7, e vocês veem que ele já é bem mais baixo, inclusive, que o Iris Pro. Ele não tem espaço para um HD, então está tudo funcionando aí em MSATA, e ele é ainda menor, então vocês veem que é mais baixinho e tudo mais, mas não é ruim de performance. Nós temos aqui modelos Core i5, i7 e i3 que trabalham em ultra baixa tensão. Vai ser o bastante, com certeza, para muito HTPC, para muita coisa aí, que, e mesmo quem vai usar atividades mais leves, que nem navegar na internet, ou só quer um computador básico. Você vê, num tamanho muito portátil, muito tranquilo de carregar. O adesivo me preocupa um pouco, mas eu acho que ele é opcional. Então, esse aqui são os modelos do Brix da Gigabyte aqui no stand deles, na Computex 2014.